Futuros servidores em todo o Brasil, aqui Valnei Oliveira, advogado e professor, instrumento de aprovação e classificação na sua vida, nunca esqueça que 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 cairão à tua direita, mas a tua aprovação e classificação, estas não serão atingidas, quem crê diga amém. Vamos aqui na loja do concurseiro, simplesmente o curso online que mais cresce no Brasil, trazendo a missão antecipada para você que vai ser futuro servidor ou futura servidora da PM do Estado do Pará. Vamos trabalhar o tema direito processual penal. Eu, como falei inicialmente, sou o Valnei Oliveira e lhe convido a me seguir no Instagram. Dou dicas no meu Instagram de todas as disciplinas jurídicas para o seu concurso. Me chame no Instagram, comece a me seguir e receba as dicas das questões sonhadas, Ctrl-C e Ctrl-V mental. Lembre-se de baixar o PDF desta aula aqui, ó, no link da descrição abaixo aqui no vídeo. E eu convido você a fazer parte dos futuros servidores ou futuras servidoras, soldado da PM do Estado do Pará. Porque, professor, temos um curso online no valor promocional de R$ 329,00 com todas as disciplinas baseadas no edital passado. E nós temos aí a ideia de que o que nós temos nesse material? Videoaulas de teoria e exercícios, também apostila em PDF, mais um teste simulado com a nossa equipe Tropa Imbatível. Tem alguma dúvida, você pode chamar no WhatsApp 919-8422-4238, pode comprar no cartão de crédito, no Pix, várias formas, boleto bancário, várias formas de pagamento, e você vai adquirir aqui no site da loja do concurseiro.com.br. Aguardo você para rumo à sua aprovação e classificação. Vamos lá. A questão 1 traz a seguinte redação. A ação penal pública incondicionada é a de promoção privativa. Letra A da administração pública, letra B da vítima, letra C do Ministério Público, letra A com o consentimento da vítima e letra D do Ministério Público. Vamos lá. O que eu quero que você entenda de antemão, logo, forma bem básica, tá? Falou em ação penal, nós temos basicamente, de forma genérica, vou já explicar de forma um pouco mais minuciosa, mas a princípio, de forma genérica, entenda, existe ação penal pública e existe ação penal privada. Isso aqui eu sempre digo aos meus alunos que tem que estar na mente de vocês essa base, tá? E o que é que nós temos? Ação penal pública. Titular da ação penal pública, Ministério Público, tá? Ministério Público. Titular da ação penal privada, ofendido, também chamado de querelante, tá? Ofendido ou querelante, certo? Perfeito. Como se chama, professor, ação penal pública? Denunciar. Como se chama a ação penal privada? Queixa, crime ou somente queixa, tá? Então, vamos já verificar aqui no quadro esquemático que a ação penal pública, ela tem a condicionada e a incondicionada. Vamos já verificar aqui. E a privada existe todas as espécies também. Mas com essa informação básica, já chegamos à resposta da questão número 1. Por quê, professor? Porque aqui, ó, ele está falando da ação penal pública. Pronto, fechou aqui, ação penal pública, titular, Ministério Público, tá? Incondicionada, mas ainda confirma que o Ministério Público é o titular. Vamos já ver, já vou explicar esquematicamente, mas já nos capacita a marcarmos a alternativa correta, letra D. Ministério Público é o titular da ação penal pública incondicionada. Olha só, artigo 100 do Código Penal diz que a ação penal é pública. Regra, ação penal é pública, salvo quando a lei expressamente a declara privativa do ofendido, que aí ela vai ser ação penal privada, tá? E o parágrafo 1º diz que a ação penal pública, é promovido pelo Ministério Público,
dependendo quando a lei o exige, e representação, seja do ofendido ou de requisição do ministro da Justiça. Então, em outras palavras, ele está basicamente dividindo aqui, ó. A ação penal é pública, ou regra, em regra, pública incondicionada. Incondicionada. E bem aqui ele fala, e existe também a ação penal pública condicionada. Condicionada a quê, professor? A representação do ofendido, ou mesmo condicionada à requisição do ministro da Justiça. Ah, professor, entendi, mas eu queria tanto verificar esquematicamente. Não tem problema, eu leio o seu raciocínio. Mas antes, vamos ver aqui o que diz o artigo 129 da Constituição Federal, só para a gente entender esse fundamento constitucional. São funções institucionais do Ministério Público. Inciso 1, promover, privativamente a ação penal pública na forma da lei. Então, não tem mais como você esquecer. Ação penal pública, titular, Ministério Público. Como se chama ação penal pública? Denúncia. A ação penal pública se divide em quanto, professor? Incondicionada e condicionada. Aqui, ó. E também a ação penal privada, né? Vamos ver já a classificação dela. Então, olha só. Quais são os tipos de ação penal? Duas públicas, ó. Duas públicas. Duas ações penais públicas. Qual, professor? Ação penal pública incondicionada. Na verdade, três, né? Ação penal pública condicionada à representação. E ação penal pública condicionada à requisição do ministro da Justiça. Tá? Fechou? Fechou, professor. E nós temos as três espécies de ação penal privada. Privada exclusiva, privada subsidiária da pública e ação penal privada personalíssima. Fechou o raciocínio? É, professor, legal. Agora eu aprendi. Então, resumidamente, são três públicas e três privadas. Sim, exatamente. Ah, mas eu queria tanto ver esquematicamente. Sem problema, vamos lá, ver esquematicamente. Ação penal, mais uma vez, duas, geral. Pública, privada. Pública, privada. Titular da ação penal pública, vamos aqui, vamos pontuar aqui. Titular da ação penal pública, Ministério Público. Como se chama a ação penal pública? Denúncia. Denúncia. Titular da ação penal privada, olha só, querelante, ou também chamado ofendido. E como se chama a ação penal privada? Queixa, ou também chamado queixa-crime. Olha só, vou fazer aqui uma posição para você bater a foto e marcar no Instagram, hein? Underline Valnei Oliveira, estudando com sucesso o mundo todo. E marque lá, underline Valnei Oliveira, underline W-A-L-N-Y Oliveira. Cara de mal, sorrindo e aleatório. Fechou? Bata o print aí e me marque no Instagram, underline Valmir Oliveira. Então pronto, ação penal pública e privada. A pública, incondicionada, e temos a condicionada representação do ofendido e condicionada requisição do ministro da Justiça. E a ação penal privada, temos a privada exclusivamente privada, ou exclusiva, personalíssima, e ação penal privada subsidiária da pública. Claro que durante o nosso curso a gente vai trazer exemplos e vai ali tratar de cada uma dessas, tá? Mas a princípio, eu quero que você fique atento à classificação das ações penais, porque esse assunto é forte, candidato, fortíssimo candidato para cair na sua prova. Vamos para a questão número 2. A questão 2, ela diz assim, ó, acerca do inquérito policial, do acusado e seu defensor e da ação penal, julgue o item que se segue. O titular da ação penal pública condicionada é o Ministério Público. Ah, ficou fácil, né? Já falamos, está dando náusea. A pessoa, estou com náuseas, tudo bem, fique tranquilo, faz parte. Quando a gente começa a aprender, começa a dar náuseas, tá? Mas é bom. Olha só. Titular da ação penal pública, falou em ação penal pública, titular, Ministério Público. É o Ministério Público? Sim, sim, é o Ministério Público, tá? É o Ministério Público. Agora eu quero só que você fique atento a uma coisa, tá? Quando ele fala, artigo 24,
do Código de Processo Penal. Quando ele fala o seguinte, ação penal pública condicionada à representação do ofendido ou condicionada à requisição do ministro da Justiça, o titular é o Ministério Público. Mas o nome já fala, existe a condição da representação. O professor deu um exemplo rápido, crime de ameaça. Crime de ameaça. Então, o crime de ameaça é um crime de ação penal pública condicionada à representação do ofendido. Por quê, professor? A autoridade policial só vai fazer algo se o ofendido representar contra aquela possível ameaça. Tá? Então, essa é a ideia, né, quando se fala do crime de ação penal pública condicionada à representação do ofendido. O senhor deu um exemplo rápido de um crime de ação penal pública condicionada à requisição do ministro da Justiça. Crimes contra a honra do presidente da República. Os crimes contra a honra do presidente da República, só a autoridade só vai iniciar a investigação se houver esta condição, que é a representação do ministro da Justiça. Fechou o raciocínio? Então, muita atenção. O artigo 24 do Código de Processo Penal diz, nos crimes de ação pública, esta será promovida por denúncia do Ministério Público. Lembra? Ação penal pública, como é que se chama? Denúncia. Ação penal privada, como é que se chama? Queixa ou queixa-crime. Titular da ação penal pública? Ministério Público. Titular da ação penal privada? Querelante ou ofendido. Mas dependerá, aqui ele já começa a falar da ação penal pública condicionada. Aqui ele começa a falar já da ação penal pública condicionada. Ação penal pública condicionada, tá? Mas dependerá quando a lei o exigir, de que, professor? De requisição do ministro da Justiça, exemplo que eu falei agora, né? Nos crimes de contra a honra do presidente da República, ou de representação do ofendido ou de quem tiver a qualidade para representá-lo. Fechou o raciocínio? Muito bem. Vamos para a questão 3. Acerca do inquérito policial, julgo o item subsequente. Em se tratando de crime de ação privada, preste atenção, ação privada, o inquérito poderá ser instaurado por requisição do ministro, aliás, do Ministério Público. Veja bem, vamos por parte. Vamos por parte. Estamos falando de ação privada. Bem, a ação privada, o titular é o ofendido, também chamado de querelante. Falamos sobre isso agora. Ação privada, o titular é o querelante ou ofendido. Então, não tem nada a ver ser instaurado por requisição do Ministério Público. Professor, o Código de Processo Penal, ali quando ele trata do inquérito policial, ele fala que é possível por requisição do Ministério Público ou por requisição do juiz a autoridade policial ter que instaurar um inquérito policial? Sim, até que sim. Até que sim. O próprio Código de Processo Penal fala, salvo engano, ali pelo artigo 5º, seus incisos, ali, inciso 1 ou 2, mais ou menos, ele fala sobre isso. Tá? Só que tem um detalhe. O juiz pode requisitar para a autoridade policial instaurar o inquérito policial ou o mesmo Ministério Público, mas crime de ação penal pública incondicionada. Ação penal pública incondicionada. Professor, o que é esse crime de ação penal pública incondicionada? Como o próprio nome diz, é aquele crime em que não precisa condição nenhuma, nem representação do ofendido, nem manifestação da vítima, não precisa nem alguém solicitar, nem requisição do Ministério Público, nada. Eu, como autoridade policial, delegado de polícia, estou diante de um crime de ação penal pública incondicionada, eu, se eu tiver indício de autoria, materialidade da infração penal, as circunstâncias, eu posso instaurar um inquérito policial. Por exemplo, rapidamente, quando você estuda ali a legislação especial ou extravagante, por exemplo, lei de tortura,
né? Você estuda ali os crimes de tortura. Quando você estuda ali os crimes que estão preconizados ali no Estatuto do Desarmamento, quando você estuda os crimes que estão preconizados no Estatuto da Criança e Adolescente, né? E assim, esses exemplos estou citando só de forma hipotética. O crime de homicídio, crime de roubo, latrocínio, esses são crimes de ação penal pública incondicionada. Imagine, exemplo rápido, eu, delegado de uma cidade pequena, e eu estou saindo ali na rua e encontro uma pessoa, né, alvejada de tiros e que está morta ali, né, ali possivelmente uma execução, sei lá. Eu, como autoridade policial, pelo fato do homicídio ser um crime de ação penal pública incondicionada, já tenho ali a materialidade da infração penal. Já estou ali apto para investigar e instaurar um inquérito policial, porque nós vamos aprender lá na frente que uma das características do inquérito policial é a oficiosidade. Ou seja, nos crimes de ação penal pública incondicionada, o inquérito policial ele pode ser iniciado de ofício, sem requerimento, sem pedido, tá? Sem provocação. Então, erra essa questão, porque justamente quando ele fala crime de ação privada, não tem nada a ver com o Ministério Público. Errado essa questão, tá? Olha só, tá aqui ó, no artigo 5º. O artigo 5º do Código de Processo Penal diz: nos crimes de ação pública, o inquérito policial será iniciado de ofício. Aqui ele fala basicamente na ação penal pública incondicionada. Tá? Ele está falando aqui na ação penal pública incondicionada. Inclusive, aqui já traz a característica do inquérito policial de ser oficioso, né? Oficiosidade. De ofício, né? A autoridade policial estando diante dos indícios de autoria, materialidade da infração penal, circunstância, pode instaurar o inquérito policial. Lembrando que o único que conduz o inquérito policial é a autoridade policial, o delegado de polícia. O Ministério Público, professor, pode conduzir o inquérito policial? Não. O juiz pode conduzir o inquérito policial? Não. O único que pode conduzir é a autoridade policial. Professor, o Ministério Público, promotor, pode estar indo junto com o delegado para auxiliar, orientar nas investigações? Claro, lógico. Por quê, professor? Porque a autoridade policial, o delegado, está fazendo inquérito policial para auxiliar o titular da ação penal. Falamos agora, existem dois tipos de ação penal, a pública e a privada. Então, o inquérito policial ele é feito para auxiliar o Ministério Público na ação penal pública ou mesmo auxiliar o querelante ou ofendido se for uma ação penal privada. Então, não tem porquê, nesse exemplo que eu estou falando, o delegado não receber o auxílio do Ministério Público, caso queira aí, porque, na verdade, ele está auxiliando o Ministério Público. Vai subsidiar as informações para o Ministério Público, tá? Tanto é que vamos aprender lá na frente, entre as características do inquérito policial, que uma das características é a dispensabilidade. Em outras palavras, o inquérito policial é dispensável, ele é prescindível. O que é isso, professor? Imagine o titular da ação penal pública ou privada, ou seja, o Ministério Público ou querelante, se este já tem os indícios de autoria, a materialidade da infração penal e as circunstâncias. Se ele já tem tudo, simplesmente ele pode dispensar o inquérito policial. Não quero nada de inquérito, não. Já tenho tudo, já pode entrar com a ação, o Ministério Público com a denúncia e o querelante ofendido com a queixa-crime, tá bom? Bom, tudo bem, então, ok? E aí ele fala também que nos crimes de ação penal pública, o inquérito será iniciado mediante requisição, ó, requisição, cuidado, hein? Não é requerimento, é requisição, requisição é ordem. Requerimento é pedido. Aqui é requisição, ou seja, o juiz, a autoridade judiciária, o Ministério Público vai requisitar a instauração do inquérito policial. Já o ofendido ou quem tem a qualidade para representá-lo não faz a requisição, faz o requerimento. Fechou? Muito bem, e o parágrafo 5º, para finalizar aí e nós chegarmos ao
confirmar o gabarito, nos crimes de ação privada, a autoridade policial somente poderá proceder a inquérito a requerimento de quem tenha qualidade para intentá-la. Então, nada do Ministério Público aí intervir, né, como requisição em relação a crime de ação penal privada. Questão 4. Quanto ao inquérito policial e à ação penal, julgue o item a seguir. Havendo pedido do Ministério Público de retorno de inquérito policial ao delegado de polícia para novas diligências, é cabível o ajuizamento de ação penal privada subsidiária da pública. Pessoal, o que é isso? É simples. Olha só. Quando se trata desse tema, ação penal privada, subsidiária da pública. O que é isso, professor? Nós já sabemos, está dando até náuseas, que na ação penal pública é titular o Ministério Público. Já sabemos. Na ação penal pública, titular é o Ministério Público. Só que o Ministério Público tem prazo para oferecer a denúncia. Salvo engano, vamos já confirmar, acredito eu, o artigo 46, vamos já confirmar isso no Código de Processo Penal. Lá diz o prazo que o Ministério Público tem para oferecer a denúncia. 5 dias indiciado preso, 15 dias indiciado solto. Esse é o prazo para oferecer a denúncia. Se o Ministério Público não oferecer a denúncia nesse prazo, o ofendido ou quem tenha qualidade para representá-lo pode entrar com a ação penal privada subsidiária da pública. Mas o grande segredo, e aqui está a cereja do bolo, é que essa ação penal privada subsidiária da pública só é cabível na inércia do Ministério Público. O que é na inércia, professor? Chegou para ele ali, por exemplo, o inquérito policial, já finalizado, né? Para que ele possa analisar a questão aí, para ele fazer a denúncia, e ele não faz nada. Inércia, não faz nada. Aí, o indiciado está preso. 5 dias é o prazo para o Ministério Público oferecer a denúncia. Se estiver preso, né? E 15 dias, desculpa, se ele estiver solto. Se ele não fez nada, ok, o ofendido ou quem tenha qualidade para representá-lo pode entrar com ação penal privada subsidiária da pública e tem prazo de 6 meses decadencial para entrar com essa ação penal privada subsidiária da pública. O que é decadencial? Se não entrar neste prazo de 6 meses, perde o direito por completo. Fechou o raciocínio? Tranquilo? Muito bem. Então, o que nós chegamos à conclusão? Que a questão aqui está errada. Por que a pessoa está errada? Porque perceba que ela não fala que o Ministério Público ficou na inércia, não. Simplesmente o Ministério Público, quando chegou o inquérito policial na mão dele, ele retornou esse inquérito para que o delegado faça novas diligências. Tá? O Ministério Público não se convenceu ou está precisando de novas diligências para ele se convencer aí, né, a entrar com a denúncia. Tá? Então, não é cabível. Por quê? Porque nesse sentido aqui, o Ministério Público não está parado. Não é inércia do Ministério Público. Tá? Então, está errado a questão número 4, a questão número 4. Número 4. Perfeito! Olha o que diz o artigo 5º da Constituição Federal, inciso 59. Será admitida ação privada nos crimes de ação pública se esta não for intentada no prazo legal. E o prazo legal está bem aqui, artigo 46, ó. O prazo para oferecimento da denúncia estando o réu preso, 5 dias. Contada a data em que o órgão do Ministério Público receber os autos do inquérito policial. E de 15 dias, se o réu estiver solto ou afiançado. No último caso, ou seja, solto,
Se houver devolução do inquérito, ó, tá vendo? É possível haver a devolução do inquérito no caso aí do réu estando solto, tá? Se houver a devolução do inquérito da autoridade policial de acordo com o artigo 16, vai contar o prazo da data em que o Ministério Público receber novamente os autos, tá? E olha que diz o artigo 16, o Ministério Público não poderá requerer a devolução de inquérito à autoridade policial, senão para novas diligências imprescindíveis ao oferecimento da denúncia. Fechou? Ah, entendi, professor. Então, se o Ministério Público não fizer a denúncia no prazo, neste prazo aqui, do artigo 46, é possível o ofendido ou quem tenha qualidade para representá-lo entrar com a ação penal privada subsidiária pública. Ok, professor, entendi. E cadê aquela história dos 6 meses que o senhor falou aí, que tem 6 meses para entrar? Calma! Aqui, ó, artigo 29. Será admitida a ação privada, no caso é ação penal privada subsidiária da pública, né? No esquema de ação pública, se esta não for intentada no prazo legal, falamos, cabendo ao Ministério Público aditar a queixa, repudiar, oferecer a denúncia, né, intervir em todos os termos, fornecer elementos de prova, interpor recurso e a todo tempo, no caso de negligência querelante, retomar a ação como parte principal. Salvo engano, está no artigo 38, a questão dos 6 meses, tá? Artigo 38 CPP, salvo engano, mas que está no Código de Processo Penal, está, salvo engano, artigo 38 dos 6 meses. Aqui ele está falando uma coisa importante também, que se realmente, né, acontecer essa ação penal privada subsidiária da pública, o Ministério Público ele pode aditar a queixa, aumentar, pode repudiar a queixa, ele pode oferecer a denúncia substitutiva, ele pode intervir em todos os termos do processo, fornecer elemento de prova, interpor recurso e, a todo tempo, no caso de negligência do querelante, retomar a ação como parte principal. Fechou? E no artigo 38, salvo engano, está lá os 6 meses, né, que tem para oferecer esta ação penal privada subsidiária da pública. Perfect, very good. Vamos para a questão Número 5, questão 5. Julgue o item seguinte, considerando os dispositivos constitucionais e o processo penal. Tanto o acompanhamento do inquérito policial por advogado, quanto seus requerimentos ao delegado, caracteriza a observância do direito ao contraditório em ampla defesa, obrigatório na fase inquisitorial da e duração da ação penal. Certo ou errado? Errado, pessoal, porque uma das características do inquérito policial é que ele é inquisitorial. Característica da inquisitoriedade, em outras palavras, não é garantida a ampla defesa e o contraditório em face do inquérito policial. Durante o nosso curso, por quê, pessoal? Porque o inquérito policial ele é um procedimento administrativo, ele não é um processo administrativo, é um procedimento. E durante o curso a gente vai aprender o macete do sei doido. O que é o sei doido, professor? São as características do inquérito policial. Mas isso a gente não vai ter tempo agora, mas você vai aprender comigo, tá? Ele é sigiloso, existe sigilo natural ou judicial, ele é escrito ou datilografado, ele é indisponível, a autoridade policial não pode dispor do inquérito policial, ele é discricionário, a autoridade policial pode ou não pode fazer as diligências, dependendo ali, né, do que ele entende que ele pode ou não fazer as diligências. Ele é oficioso, nós falamos, diante de um crime de ação penal pública incondicionada, a autoridade pode, de ofício, instaurar o inquérito policial. Falamos aqui que ele é indisponível, a autoridade não pode abrir mão do inquérito policial. Ele é dispensável, falamos, né, que é possível dispensar, e ele é oficial. Ele é oficial. Ah, e ele é inquisitorial também, que é indisponível, né? A autoridade não pode arquivar os autos do inquérito, a autoridade policial, e ele, aqui, ele é inquisitivo. Falamos agora que não é garantida ampla defesa contraditória. Por que, professor, não é garantida ampla defesa contraditória? Que a Constituição diz que no processo administrativo e no processo judicial deve ser garantida ampla defesa contraditória. É porque o inquérito policial não é processo administrativo e nem é processo judicial. É um procedimento administrativo. Perfect. Very good. Então, recapitulando, recap, errado a questão 5. Futuros servidores, finalizamos aqui.
Valnei Oliveira. Me siga no Instagram, underline Valnei Oliveira, underline W-A-L-N-Y Oliveira. Dou dica de todas as disciplinas jurídicas para o seu concurso. E espero você na lojadoconcurseiro.com.br para nós decifrarmos ali o Código de Processo Penal, trazendo as questões sonhadas. Um abraço e até o nosso próximo encontro.